o jogo ganha uma competitividade que eu confesso que eu não estava acreditando que aconteceria, hein? Kevin Durant. Pois é. Mas isso Durant é legal. Pro ataque, Durant! Pra fechar o jogo, Kevin Durant. E na temporada ele tá já com 27 pontos de mente. Sohan. De novo, Vassell. Escapa, Vassell gira. Vassell conecta para os Spurs. E é só os 12 pontos na noite, o Vassell. É, tá tímido. 21 pro Keldon Johnson. O Nurkic tava livre. O que que ele faz com essa tal liberdade pro pessoal, de alguma forma? E aí, por que você me deixa tão solto? E se eu me interessar, pronto. Tem também esse arremesso, é um dos bigs que tem bola de três. Vassell, Vassell, que audácia! Uau. Do Vassell! Nurkic no alvo. E o Vassell, nada de timidez agora, com toda a agressividade. Dois e a falta. Como ele consegue, é que San Antonio conseguiu aproveitar. Vai ficar com quem? É com o Keldinho? Keldon Johnson pra enterrada! Foi até enfática. Gosto bastante dessa formação do San Antonio, com o Sohan em quadra junto do Trey Jones, porque o Trey Jones funciona. Arizona. É a nova temporada da NBA. E este é um arremesso primoroso do Nurkic. Diretaço! Vassell. Na evolução pela esquerda. Buscou o território. Uau. Triplo! Sohan. De novo, Devin Vassell. Nossa, que belíssima forma, né? Como ele sai da marcação. De repente tá acirradíssimo. Vamos nessa. Eu tô curiosa pra ver quando o Embiid vai chegar, Roma. Durant já chegou. Kevin Durant. Sempre ameaça. Oh, Keldon. É um maníaco da cesta. Kevin Durant. É um maníaco! É nefasto! É Kevin Durant! A bola ainda do San Antonio Spurs e de novo Kevin Durant no ataque. Não, e ele foi contra o Keldon Johnson no lance anterior e ele não acertou a cesta. 14 no relógio. Wembanyama arremessa de forma imediata. Lá do cotovelo. Conecta dois imediatamente. O ataque fulminante. Primeiro Wayne. No Prime NBA fica muito mais perto de você. Reta final. Vem Vassell. Não cai. O Wembanyama no rebote. Vantagem de imediata. Depois na luta pelo rebote. O Wembanyama no rebote. Vantagem de um ponto para o Phoenix. Ação é imediata de agressividade. Agora o Jones contra o Durant. Também o Keldon Johnson. Não. Num desarme inacreditável. Lateral aí com Allen. NBA aqui no Prime. Emoção Prime pra você. Allen na reposição. Durant se desloca. Durant acionado. Durant pro arremesso. Não cai. Vitória do San Antonio Spurs! Inacreditável!